lado aí, ó. Entrou um pouquinho aqui, mas já vai sair. Vai passar a máquina? Ah, aqui já executaram. Aí, ó. Aqui tem uma gatinha do patroleiro. Aí, ó. Por isso tá no saco. E o carro não tá sambando tanto igual lá, né? Água toda no bordo. Quase nada na pista, força nenhuma. Só aqui na entradazinha o patrulheiro pegou uma gatinha ou o topógrafo, tem uma estaca ali, talvez o topógrafo errou.